Ai, isso que é vida boa. Chega dessa palhaçada. Vem cá, qual é o problema de vocês? Com um pântano aqui na ilha, não incomoda ninguém. Claro que incomoda. Além de consumir espaço nessa ilha, as plantas têm uma substância que pode acabar com o amor do coração dos outros. É, mas a gente não é afetado por isso. Nós não somos, mas muitos monstros não conseguem resistir a essa substância. Eu não sou um nerd igual a esses caras, mas eu sei que os celestiais também podem consumir essa substância. Então, temos que tomar cuidado. Ah, para! Essas plantas aí não vão dar em nada. Sou Proteu. Eu sou um deus marinho da mitologia. Eu não existo no mundo monstro. Mas um dia, eu vou estar lá. E Vremihara deixou eu e muitos outros personagens presos aqui dentro do mundo dos livros. Mas isso vai mudar, pois eu vejo o futuro e ele parece promissor para mim. Isso é interessante. Um conto baseado na vida do Fornácio, lá no passado. Não gosto de dar spoiler do futuro, mas vai ser aqui onde Fornácio do presente virá, pedindo ajuda. Esse triângulo já foi um monstro de carne e osso um dia. Devemos isso a ele. Não, já chega. Eu não aguento mais a Galvana me vigiando 24 horas por dia. Preciso garantir que você não faça mais nenhuma besteira. Então vira o Batman logo. A parte da vigilância você já tem. Cornecraga, o seu povo espirrou tinta na minha cara enquanto dormia. Tira esse povo logo daí. Eu já falei que não é possível. É verdade, eu não saio daqui de jeito nenhum. Então não durmo mais perto de vocês dois, não. Vocês são todos uns reclamões. Oh não, a substância verde que quebra o amor dos corações dos outros está se espalhando por aqui. Tenho que fazer algo. Ei cara, tu ouviu isso? Hã? Ouviu o quê? Esse som pó. Será que é algum ser extraterrestre que saiu dessas plantas? Galera, saiam! As plantas estão deixando vocês loucos, então deixe elas comigo. Não! Sai daqui, seu bandido! Perdão, seu bicho estranho. É que esse cara me jogou até aqui. Pera! O que é aquilo? Amarrado! É uma galinha macumbeira! Doces açucarados da Vremihara. Ok, espero que isso valha a pena. Ok, estou dentro do mundo doce da leitura. Eu espero que esse conto do passado me ajude. Olá, Fornácio. Olha, podemos conversar cara a cara. Nossa, isso é bem melhor que os livros normais. Olha, Colossal de Terra, eu tô tendo um problema com os meus amigos e eu preciso de ajuda. Eles estão... Não diga mais nada. Eu sei que você precisa de ajuda para acender as chamas dos corações deles de novo. Eu posso te ajudar nisso. Ótimo, eu sei que você não é um colossal de fogo, mas eu sei que você consegue me ajudar com essas coisas, sabe? Então eu queria saber como eu posso desbloquear minha ascensão celestial. Isso é simples, deixa eu te mostrar. Uou,
demais. Muito obrigado, Colossal de Terra. Agora pode parar de me segurar, cara. Você tá me apertando. Eu não acabei. Para! Fornaço, mas que diabos? O que você fez? Resumindo, eu te prendi no mundo dos livros e agora eu vou fazer parte da vida real. O Fornácio, adulto tem muitos poderes. Será que eu consigo fazer terremotos com as lavas do mundo? Que foi isso? Caraca, composto, você ficou com tanto medo que tu fez um terremoto? Não fui eu. Parado aí, sua galinha velha. Papá? Eu adorei brincar de pega-pega, papá. Caramba, é o gritema raro. Meu, por que a Ubicacha fez ele desse jeito? Papá, é porque ela visitou o ninho de Gigapil uma vez. E como vocês sabem, o ninho de Gigapil é um titã que guarda outros pássaros. E aí a Ubicacha fez minha forma rara inspirada no titã. Então você ganha uma forma rara inspirada em um titã, enquanto eu ganho uma forma rara que é um bicho rosinha. Na verdade, o Gritema Raro não foi inspirado no titã não, mas sim, eu meio que baseei no Gigapils. O quê? Como assim? É que eu sempre imaginei como seria um Gigapil adulto voando nas nossas cabeças do nada. E é por isso que eu fiz você assim. Eu tornei minha imaginação realidade. Ah, e sobre a experiência de um Gigapil adulto voar atrás de nós? Nota 0 de 10. Péssimo. Então, eu não sou baseado no titã. Pelo menos você representa as galinhas feias. Tem alguma coisa rolando com o Fornaço adulto. Na verdade, aquele nem parece ele. Será que a ascensão deixa ele com uma nova personalidade? É inacreditável que eu, Proteu, estou com poderes de fogo. Atmosfera, Proteu é um deus marinho da mitologia. Eu achava que ele não existia. Mas agora eu existo. Com o corpo de Fornácio, eu terei um mundo por direito.